E o programa Malu Visita esteve mais uma vez lá na Ageripe Associação Residencial. E fomos até a casa da moradora Leonor. Acompanhe. Meu nome é Leonor de Melo Conde. Eu estou morando, eu tenho dois filhos, a Mariana Conde e o Francisco Augusto Conde. A Mariana mora nos Estados Unidos há 24 anos e o Francisco está em São Paulo. Eu morei 4, 5 anos, eu nem lembro, nos Estados Unidos com a minha filha, mas resolvi que eu ia voltar para São José do Rio Preto e na Ageripe, que é aqui que é meu lugar. Eu frequento há muito tempo, desde 2004, quando eu comprei meu título. E é um paraíso isso daqui. Aqui eu estou no céu. Eu reencontrei meus amigos e é que nem uma família. Eu jogo baralho toda noite quase, que é faz muito bem, né? Principalmente agora que a gente está numa fase, eu estou com 76 anos, então isso para desenvolver o ser, assim, é muito bom, faz muito bem para a cabeça. E aqui a gente tem a parte de os bailes, né, que eu adoro também. Aqui eu tenho uma vista maravilhosa, é um lugar que a natureza privilegiou.